Olha, vocês têm a chave, a gente está a ver as águas. Vou trazer por cima. Vem já sempre a gente na calça. Não seja laranja. Um qualquer. Дай слышь, Тох, дай я перекурю. Вон он. Где? В углу. Вон он, в углу. А, сейчас принесу. На, это разминусь. Давай я пойду возьму, как раз покрыш. Sabes aquele do playoff ou não? O Pedro falou contigo? Não.
Pronto, é o seguinte, era para, ele era para, para falar mais cedo, já há boas semanas atrás, não falou, portanto vou falar dele. Este que é, normalmente sempre fazemos ligas de 8 equipas com 2 voltas, campeonatos, estás a ver? Pois aí é que se decide o campeão. Yeah, yeah. Esta liga é diferente, é 12 equipas, nós não podemos fazer 2 voltas com 12. Demora bué. Demora bué e nós não temos depois tempo para fazer a segunda época, estás a ver? Então nós vamos fazer o seguinte, faz-se uma volta, no final, primeiro 4 equipas passa logo para a segunda fase do playoff. E as outras 8 começam logo da primeira. E o campeão será decidido no playoff a seguir. Okay. Em que vou passar todas as equipas. Mas primeiro. Segundo playoff são os últimos, né? Sim. Primeiro playoff são os 4 primeiros. Não, primeiro playoff, não. Os 4 primeiros passam logo para a segunda fase. Depois, na primeira, começa os 8 para baixo. Dessas 8 fica 4 e depois essas 4 depois já cruza com as outras 4. Passou só para a segunda fase, estás a ver? Fica, esta liga fica assim, a partir da próxima liga fica já uma coisa normal, estás a ver? Que esta foi um bocado especial porque juntámos duas ligas. Mas nós juntámos duas ligas, éramos para fazer 2 de 6, 2 de 6, mas como numa era 5 e na outra era 7 e ninguém queria passar para a outra, juntei e disse: olha, agora é assim. Mas o segundo campeonato será uma coisa tipo como sempre, tá? Com 8 equipas, com 2 voltas e com. Bora, Zé! Ai, Zé! Mas percebeste ou não? Já, percebi. Pronto, mano. Fica bacana. Depois passas a dizer a eles, está bem? Está bem. Não sei. Петя, мне надо ехать, братан. Давай, да. Bora. Agora. Петя, с этим я поговорил, с этим я тоже уже, я с этим тоже попит. Окей, я тоже с ним был поговорил. И с этим, если следующий, до этого момента уже все знают. Хорошо. И все нормально ответили? Да, нормально, да, отлично. А, не понимаю, просто сами, типа, что, блядь. Так, и ты ключи отдал, ты телефон отдал? Да, все, я еще команду начал. Ха, у тебя команда. Ты что, начал командой заниматься? А? Начал заниматься командой, говорит? Не, у меня есть команда, короче, как раз в области. Понятно. Я буду сейчас звонить, чтобы вечером писать. Давай. Эй, белый, 2 разминочных, 3 желтых. И тут Nike тоже эти поставить, чтобы посмотреть. Да. On a battu 5-4 les Noirs et 4 Noirs. Va. Shoot, Zé. Shoot, primeiro. Vai.
Vai, Melco, vai! Vai lá, caralho, vai buscar! Vai lá, Jorge! Vai, mas bem feito, bem feito! Marca lá, Fer, olha lá, caralho! Estou com o caralho! Vem, caralho! Ei, sou eu! Bom, mas tem aqui para pôr! Mas para mim, de mim, hoje de. Ça va? J'ai mis le réveil. C'est pas bon ça? J'ai dit ouais. J'ai mis le réveil. Voilà, John. Não tiveram águas? Não, eu dei-vos ali. Estava ali na baliza, mano. Eu deixei ali na baliza duas águas para vocês. Tinha deixado, mano, de certeza. Substituições. Entram logo ou como é que é? Não, tem que sair aqui e entrar aqui. Estás a ver os pinos? Primeiro sai, depois entra. Está bem? Senão é amarelo.
bien s'entendre avec l'entraîneur. Cavani, elle a dit beaucoup. Ouais, c'est parfait. Voilà. Peraí. Chaque club a une équipe. Ouais. Ils inscrivent 25 joueurs et. C'est bizarre, ouais, c'est pas très unique. C'est comme la Ligue des Champions, ils inscrivent 25 joueurs et pendant 6 mois, il n'y a que ces 25 joueurs qui peuvent venir. Il y a des ligues. Il est en train de A chave do Balneário tá com quem? Tá assim as equipes já. Vamos entregar a chave. Tá com as equipas que já tá, isso tá atrasado mais 20 minutos, é por causa disso. O primeiro jogo atrasou imenso. Tá bem? Bora, rápido, caralho. Vai lá, vai pra caralho. Meio centro. Porra, mano.
Ó, G, tem a chave? Quem tem a chave? Larga a bola! Ah, lá. Dá. Ah, хорошо. Ладно. Ну, Леш, я перезвоню, если там секунду станцию. Да. Это... Речь? Это меня. Eu conto, está bom? Hã? Conto aí. Até para a semana. Até para a semana. Não, acho que não. Acho que não, vai ser uma jornada normal. Depois, antes do Natal, vamos fazer um intervalo. Para o Natal. Para o Natal. Antes do Natal. Antes do Natal vai ser 22 ou 23. Vai ver um intervalo. Tchau. Ei, quem tirou o chamado? Vai buscar, Bernard! Ele não joga! Filipão, deixa a chave aí aos outros, né? Deixa a chave aos outros. O Camis, ô Benjamin, pra gás de. Não, não, o Camis não busca ninho, mano. Sabes que não posso receber mais 50 moedas, né? O quê? Foi sério? Tá brincando, tá brincando, tá brincando. Não, não, não. Vai deixar então. Não tô contando. Mais 5, 30. Yeah. Ô João, deixa eu ver. Espera aí. Para a próxima, quando essa equipa pedir para jogar a jogo, tens de comunicar a todo mundo, ok? A gente joga sempre às 11, mano. Não, vocês não podem jogar sempre às 11. Não, mas foi esse o trato com o campeonato. Não, isso não é trato. Senão a gente nem entrava no campeonato. Ele sabe. Para a próxima. Próximo. Vamos ser o que vimos, não jogamos sempre as 11, não jogamos sempre as 3. Mas aí já é problema do Anto, mano. E quando aí já é problema do Anto, mano. Pôr as duas equipas antes, no domingo passado, mano. Só falarem os dois. Olha, podem, não podem, podem, não podem, organizamos e vemos um jogo melhor.
um horário melhor. E essa coisa, porque eles querem, nós temos que... Ô, irmão, já estava tratado, irmão. Já estava tratado. Não tem essa não, tem essa não, mano. Não, esse trato é já está tratado. É vosso, nem nosso. Escuta, escuta uma palavra. Nem nosso. Eu, quando entrei no campeonato, eu falei, ó, meu time só consegue jogar as 11 porque a gente trabalha de tarde. O outro falou, não, nós também trabalhamos. Eu estava no trabalho. Saí do trabalho para vir jogar. Os outros não vieram porque estão a trabalhar. A gente não vai fazer. Vocês estavam em outro campeonato. O outro, o que aconteceu? Os outros não vão desistir. E ele juntou os dois. Eu falei, ó, como é que ele entrou? Você já sabe que se for, passou das 11, a gente não consegue jogar. Não, não, não. Você não pode jogar as 11, você já falou tanto que resolveu, entendeu? Tudo certo, tudo bem. A gente jogar... Eu compreendi, vocês estavam sem jogadores, mas, claro. Mas se não, fosse cardio, eu também ia ter jogado. O mal disso é que... Algumas equipes ficam prejudicadas. Olha, sei, mas olha, não, o mal disso é que quem fica prejudicado somos sempre nós. Sempre. Você não... É fácil de conseguir assim. Não tem tempo, mas também... Hoje, é fácil de conseguir assim. Se não é assim, tem que comunicar outro. Então, a outra equipa não tem um relatório, não presta para nada. Quando é assim, não, porque a nossa opinião tem que contar. Estamos aqui para jogar o campeonato. É uma equipa decidir, a outra tem que ver. Por isso que eu... Nós somos sempre assim, estamos sempre a levar com isso. Puxa a vida, cara! Você. Foda-se! Só, o Costa, bora! Olha no mais, fecha no mais, ganha malandro. Vai! Continua! Vai, é tua, Santos! Santos, é tua! Aí já! Troca, Antônio! Johnny! É muito! Calma! Mais no chão! Ô, Santos! Joga mais com eu! Vai! Anda! Anda! Vai buscar, Gonçalo, vai buscar! Joga fácil e bem! Ganha, Melo! Chuta! Vai! Olha para a bola! Não deixam! Cadê o seu? Falta um no meio! Deixa esse, Johnny! Tem dois! Olha para frente, Johnny! Olha para frente para o meio! Continua aí, Johnny! Johnny, continua aí! Adeus! Não adormece, caralho! Não adormece! Oh, Suárez! Marca bem, Santos! Marca bem! Sai daí, Bernardo! Anda! Алло, да, солнце, привет. Ой, извиняюсь. Привет, Игорь. Где, как позанимались? Шута! Вообще-то я сейчас немного не в себе, так я сейчас такое немного подвешенное состояние, поэтому я не контролирую свою речь иногда. Но мне хочется проявить какую-то нежность там, но я не могу сейчас еще. Понимаешь? Нифига себе. Угу. Atenção, mãe! Aham. Чай выпили? Vai fazer dois um! Ah, não.
aqui, ó. São 3, 4, 4, 1. Mas aqui estão 2, mais um, mais os 3. Aham. Но. Кстати, у нас тоже Соня звали. А, не, Лиза звали. Лизка. Ну, собаки. Fala mais com o Johnny, ele anda muito perdido. Fala mais com ele, que ele anda perdido. Vão ser os dois ao mesmo lado. Bora! Aham. Vamos fazer gol, pessoal, vamos fazer gol. Dá, вообще просто. Vamos fazer mais gol. Это ж классно, вообще. É isso mesmo, Paulo. Isso, vai ficar. Так а почему? Набить себе просто репетиторскую базу и да и работать себе. Это вообще отличное занятие. Я считаю. Ё-моё. Голесник еще один. Ну ты хорошо, чё. Денежку заработала, можешь пойти себе что-то купить. Купи себе капучино. Не покупай капучино, спать не будешь. У меня завтра будет тест по генетике, короче, надо будет поучить хоть что-то на него. Да. Да, хорошо. Я тоже так соскучился, немного. Да, чуть-чуть, да. Ну такой, чуть-чуть для себя. Да. Да. Ладно, Агиль. Да не за что. Ты тоже хотел услышать тебя. Я понял. Да, давай, все, давай. Пока-пока. Спасибо, давай. Я все позвоню, давай. А, давай. Vai lá, Paulo, estamos atrasados meia hora, caraças, vai! Vai, bora! Vai, tchau. Bom jogo, vocês vão jogar aqui. Obrigado. Vamos ganhar. Vai lá. Vamos lá!
Já troco, só aí, Tiki-taki, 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 hey! Você, você não achou?
não bate, não bate. Faltam uns 6 minutos para aí, no máximo. Vem, vem! Roberto!
Jogador, olha lá. La bola, maluco. Jogador, fora do campo, fora do campo. Você mesmo marca, pá. Anda, caralho. Tá brincando, você tá brincando. Problema os golos, temos mais golos sofridos. É equipa com mais golos sofridos. Não é? É sim. Vai. Não é nada. Joga. Tenha jogar, pá. Ui. Bora. Bora, Jorge. Vacio. Chuta ali, Gonçalo. Não chuta nada. Apita, pá. Não, é violento.